bom dia a todos vocês aí. É um prazer estar aqui de novo com vocês. Sou o William Martins, talvez alguns de vocês ainda não me conheçam. Hoje a gente vai estar mostrando um pouquinho da minha rotina, comentar com vocês as novidades aí que vou estar participando do Round Classic Brasil. Estou em torno de 4 semanas aí. Geralmente, nesse horário, eu estava fazendo meu cardio em jejum. Provavelmente vocês não sabem ainda, é uma novidade bem boa. Eu consegui fechar com o Cris Aceto, que é o mesmo preparador do Rafa, né? E ele identificou que o meu corpo estava muito estressado, muito retido. Então ele resolveu tirar os cardios por um momento. Então agora não estou fazendo cardio de jejum. O que é muito bom, porque eu acordo com muita fome. Está bem difícil de dormir, inclusive. A fome é bem constante, então eu acabo acordando bem cedo, mesmo um dia que eu poderia descansar um pouco mais, para fazer a primeira refeição já. Bom, galera, então a primeira coisa que eu faço aqui, enquanto eu vou preparar minha refeição, é tomar 2 scoops de amino hard, tinhas amarelas, tô viciado nesse novo sabor aqui. Eu tenho a agradecer, né, esse suporte que a Darkness integralmente está atendendo para mim. Sem dúvida é um diferencial muito grande na vida de um atleta ter um suporte tão grande quanto este. Eu vou preparar minha primeira refeição aí, que ela consiste em 5 ovos inteiros, um mingauzinho de aveia e algumas frutinhas. Só um pouquinho de sal. Passa ele tudo quebrado mesmo. Não deixa ele muito bonitinho. Dá muito trabalho. Bom, galera, então tá pronto os ovos aí. Enquanto ele vai esfriando, vou preparando o mingauzinho. Então, atualmente estou usando 80 gramas de aveia nessa refeição, o que para vocês pode até parecer bastante, mas para o que eu estou acostumado a comer, um cara de 130 quilos é bem pouca comida, na verdade. Vou utilizar também uma canelinha para dar um gostinho, quem quiser também pode usar um pouco de cacau em pó, não chega a alterar o valor nutricional da refeição. Mexidinha. Pronto. Adoçantezinho. Eu gosto também de utilizar, para dar um gostinho a mais no mingau, um pouquinho de geleia diet. Bom, galera, então tá pronta aqui minha refeição. Vai durar aproximadamente uns 3 minutos no máximo. Bom, é uma das minhas refeições preferidas. Eu adoro mingau de aveia e ovos. Então é bem bacana, assim. O Cris tem o costume de alterar a dieta com bastante frequência. Então hoje eu estou comendo isso, quarta, tenho que atualizar ele, de repente pode mudar tudo e não ter mais. Mas é isso aí, esse é o jogo, vamos pra cima e tamo junto. Fala, galera, acabei de chegar em casa, tava dando aula. Agora eu vou fazer minha segunda refeição, minha refeição pré-treino. Minha esposa já deixou pronto aqui pra mim. Então aqui eu tenho 250 gramas de batata, 180 gramas de patinho e abobrinha, né? Os legumes.
Olha lá, Rafa Brandão, que ensinou a receita aí pra nós. É, bom, o carboidrato tá bem baixo, né? Essa fase faltam aí 4 semanas pro campeonato. Então, a restrição calórica é um pouco maior. Então, fica um pouco mais difícil manter toda a rotina. E a fome é constante. Mas isso aí, vamos pra cima, bora comer. Acabou. Bom, rapaziada, vocês viram minha refeição pré-treino. Agora eu vou mostrar pra vocês o meu intra e pós-treino, tá? Meu intra-treino atual tá sendo 3 scoops de aminohalo de 10, que é de frutas amarela, que é o melhor sabor que eu acho. Viciei, muito bom mesmo. Acabando. Dois scoops de creatina. Fechou. Geralmente tem uma fonte de carboidrato também. Entra treino, às vezes palatinose, maximase, até mesmo a dextrose. Mas aí no momento a gente não está usando. Depende mais pra frente. E o meu pós-treino mesmo é o Isolido X, ou 60 gramas dele. Eu gosto de fazer uma papinha, uma mistura lá na coqueteleira normal e tomo. Eu boto com bem pouca água no potinho menor, boto um pouquinho de água, canela adoçante e como se fosse uma papinha. Mas eu vou mostrar aí pra vocês. É 100 bota no potinho e já era. Galera, acabei de chegar aqui na academia, vou mandar um treino de costas. Então, o parceiro de treino aí, então uma relação de amor e ódio. Faz tempo quebra nos treinos aí, mas ele me ajuda muito a arrancar o gás. Já tô no meu máximo todo treino. Isso aí, bora lá. Fala rapaziada da Integral TV, Vitor Lima na área. Hoje vai ser leg day e vocês vão acompanhar aqui na John Arms Gym, ginásio onde eu construí todo o meu físico. Valeu, tamo junto, vem comigo.
libras. Tudo Troy. Quem conhece bodybuilding sabe que fica Troy.
galera, final de treino aí. Vou dar minha papinha de whey, comentei com vocês que eu faço em vez de tomar o shake. Espero que vocês tenham gostado um pouco da rotina do dia aí, do treino. Irei passar um pouco mais de informação, um pouquinho mais de detalhes para vocês. E aproximar a gente aí. Quem gostou, dá um like, se inscreva no canal, fideliza. Tamo junto, até a próxima. Final do treino de perna, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Fiquei um pouquinho do meu dia. Treino de perna bem simples, intenso. As máquinas são bem pesadas. Quem treina com esse tipo de máquina sabe do que eu tô falando. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Tô exausto, não consigo nem tomar whey, vou deixar pra tomar até quando chegar em casa. Passando mal de verdade. Mas é isso aí, treino de perna é assim, tem que ser intenso. E tem que vir pra academia determinado a fazer o que deve ser feito. Não importa como que foi seu dia, não importa se você tem algum problema ou alguma coisa, enfim. Você tem que chegar no ginásio e dar o melhor todo dia, visando o seu objetivo maior. É assim que você vai construir um campeão. Valeu, galera da Integral TV. Tamo junto. Obrigado. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, Dante. Valeu.